Olá, está começando mais um programa Resenha Livre. Em nosso estúdio eu recebo hoje o Dr. Jaime Pimentel. Dr. Jaime é delegado aposentado, é professor do curso de Direito da Unifev e é mestre em Direito Processual Penal. Dr. Jaime, muito obrigada pela sua presença. Até que enfim consegui trazer o senhor, né? Já insisti várias vezes, o senhor está sempre ocupado. Lamentavelmente não pude vir antes, mas agradeço a oportunidade. Parabéns pelo programa. E é um prazer estar com você aqui. Então, hoje, nós vamos falar sobre uma lei que acabou de sair, uma lei fresquinha, né, podemos assim dizer, que é do dia 9 de março de 2015, que é a lei do feminicídio, está sendo chamada aí pela doutrina de feminicídio. O senhor poderia explicar para o pessoal que está em casa que inovação legislativa é essa? Essa lei, na verdade, o nome jurídico dela é feminicídio mesmo, veio dado pela própria lei. Esta lei, ela veio para proteger a mulher. A mulher tem sido, por discriminação, por menosprezo, em razão de violência doméstica, familiar, a mulher tem sido vitimizada. O nosso país, o Brasil, ele ocupa o sétimo lugar no ranking mundial, né? Violência. Sétimo lugar, o senhor quer dizer que é o sétimo mais violento? Mais violento, né, no ranking de 70, quase 80 países. Quer dizer que é um dos mais violentos do mundo contra a mulher. Considerando esse ranking, são países só ocidentais também? Envolve países orientais também. Orientais, ocidentais, vários países. Então isso quer dizer que é uma situação gravíssima. Gravíssima, uma situação gravíssima, né? E o Brasil já foi, inclusive, penalizado por organismos internacionais de proteção à mulher. Ele foi até condenado na história da Maria da Penha, né? Não houve processo, então, primeiro veio essa lei Maria da Penha, a razão dessa penalização que o Brasil teve. Uhum. Explica para o pessoal que está em casa, quem foi a Maria da Penha? Que história é essa da lei da Maria da Penha? É uma mulher que foi vitimizada, né? Por violência doméstica. E daí surgiu essa lei, foi denunciado pelos organismos internacionais e o Brasil Mas foi Mas ela obrigado. Não morreu, ela ficou... Eu não me ocorre agora, ela não, morreu, não chegou a morrer, né? Então surgiu essa lei Maria da Penha, né? E essa lei já vem protegendo a mulher, vem impondo ao agressor várias medidas. Aumentou a pena do crime de lesões corporais, quando fosse praticado no ambiente doméstico, violência doméstica. Aumentou a pena e trouxe várias medidas protetivas, né, para a mulher. Dentre elas, a mais eficaz é a proibição do agressor se aproximar da casa da vítima, determinados metros. Mas essa lei não surtiu efeito, né, tem ocorrido muita violência. Ajudou um pouco, mas não foi aquilo que foi esperado. Não foi o esperado. E aí então surgiu a nova lei. A nova lei. Que é do feminicídio. Feminicídio, ou seja, é uma qualificadora a mais para o crime de homicídio. A qualificadora significa que a pena é maior. A pena maior. A pena do homicídio qualificado, que é o caso do feminicídio, começa com 12 anos, é de 12 a 30 anos. E... Além além da pena ser maior, ainda é previsto... É o dobro, né? É o dobro. Bem maior. É previsto na lei causas de aumento de pena, né? De um terço até a metade, ou seja, de 12 já vai para 18, se ficar a metade, 18 anos. Quando a mulher vítima está grávida, nos três primeiros meses após o parto também aumenta a pena. Contra maior de 60 anos, contra mulher com deficiência, contra mulher menor de 14 anos. Também tem um requisito no inciso primeiro que fala também é aumentada a pena se ela for morta 3 meses após o parto. Qual que é a razão dessa qualificadora ser aumentada a pena em razão dos 3 meses após o parto? Porque as outras a gente consegue entender, né, claramente. A que está grávida, a menor, a idosa. Essa do parto eu fiquei em dúvida, por que é isso? Pelo que eu pude analisar, a intenção da lei, ratio legis, a razão dessa lei é o seguinte. É o período que ela está mais frágil, é o período que ela está em amamentação do bebê. Então tudo isso deve ter pesado quando o legislador colocou esse aumento de pena. Uhum. Fragilidade dela,
período de amamentação, né? Ô Jaime, uma coisa que é interessante, que eu já vi várias pessoas discutindo e que seria bom você esclarecer, é que esse crime cometido contra a mulher, ele só vai ser qualificado se o crime for cometido em razão dela ser mulher. Não é qualquer crime contra a mulher que se inclui na questão do feminicídio, não é isso? Não é qualquer crime contra a mulher, não. Tem que então, ser... Por exemplo, se o ladrão entrou para matar, pratica um latrocínio. Entrou na casa de uma mulher e matou a mulher. Aí não tem pena aumentada. Não tem pena aumentada. Se né? matou atropelado, não, se matou por qualquer motivo, a lei fala. Tem condição de ser mulher. Primeira regra, tem que ser mulher. Em razão do sexo. Para ocorrer esse qualificador, tem que ser mulher. Né? Segundo lugar, olha, tem que ser violência doméstica ou familiar. Ah, por então relações aí vamos domésticas. Ver. Qual que é o conceito da violência doméstica e qual é a familiar? A violência doméstica é quando coabita no mesmo lar, certo? Razão de coabitação. Pode até ser uma empregada doméstica. Se o patrão a mata, né? É violência doméstica. É considerada doméstica. Familiar é por razão das relações de família, marido e mulher, companheiro contra companheira, né? Namorado contra namorada. O filho pode matar a mãe, praticar feminicídio? Aí já é violência familiar. Mas aí também é feminicídio. É feminicídio também. Também. Então quer dizer que assim, não é só o companheiro que pratica essa violência. Não é só o companheiro. O sujeito ativo desse crime pode ser qualquer pessoa. Não é um crime próprio do homem, é um crime comum. Qualquer pessoa pode cometer esse crime. Inclusive uma mulher. Inclusive uma mulher. Uma relação homoafetiva de duas mulheres, uma mata a outra, né, em razão dessa relação homoafetiva. Pode ser enquadrado nesse crime. Mas aí é em razão de ser mulher. Ser isso mulher. Isso que é complexo. É, mas no caso, quem matou, não é porque foi uma mulher, né? A vítima tem que ser uma mulher. Né? Sim, mas é contra... A lei diz assim... que essa pena é aumentada se o crime for cometido contra a mulher por razões da condição de sexo feminino. Quer dizer, morreu porque era mulher. Porque era mulher, exatamente. O motivo de você ter morrido é ser mulher. É ser mulher. Que então está mais... Ser mulher tá e... focando mais aquela relação, o homem que mata por ciúme. É por ciúme. Porque esse é o caso mais comum. Porque foi desprezado. Porque foi desprezado. Ela quis romper a relação. Porque desconfiou que era corno, resolveu matar. Porque rompeu com a relação, não quis namorar mais, não quis mais conviver junto. Porque procurou outro parceiro. Exatamente. Por isso. E não precisa ser casado, pode ser namorado, pode ser convivente. Por exemplo, o sujeito procurou a mulher pensou em fazer um estupro e acabou matando. Ele se enquadraria aqui? Aí é o seguinte, se ele matou a mulher com menosprezo, por menosprezo, ali no contexto do estupro, ele vai responder por dois crimes, é claro. O estupro, que é um crime independente, e o feminicídio. Mas é complicado, hein? Como é que nós vamos saber? A prova já não entra na... Tem que ser provada, claro. Tem que ser provado que ele quis praticar o estupro e depois, por menosprezo, ele matou a mulher. Porque a lei fala, menosprezo ou discriminação à condição de mulher. Então, se ficar provado que ele matou por menosprezo, aí vai ser responsabilizado pelo crime de feminicídio também. Entendi. Mas você não acha que vai ser muito complicado isso aí, na prática, para se definir as situações fáticas que essa qualificadora vai ocorrer? A situação fática já fica na área do processo penal. Vai depender de prova, é claro, né? O juiz, ele se convence através de provas. Quero dizer o seguinte, não é outra lei que não vai virar nada? Não, eu acredito que vai virar sim. Se bem que nós já tínhamos no Código Penal, no artigo 121, no homicídio, as qualificadoras que poderiam entrar nesse caso do feminicídio, né? Ora, nós já temos um motivo fútil. É isso que eu tenho nós visto, temos várias motivo, críticas dizendo nós temos que já o motivo fútil já seria uma qualificadora. Um motivo torpe, né? Que poderia, eu mato uma mulher por menosprezo, isso é um motivo fútil, já está na lei, né? O legislador quis reforçar mais a proteção da mulher. Eu já ouvi dizer que a lei, quando eu vi pela primeira vez, eu achei interessante, porque a gente acompanha realmente o Brasil
uma verdadeira calamidade com relação à violência contra a mulher. Então, não há dúvidas de que alguma coisa precisa ser feita. Mas o que eu questiono, no momento que eu vi a lei, e eu achei algumas coisas um pouco estranhas. Em primeiro lugar, a dificuldade de você definir o que é esse tal de menosprezo à condição da mulher. Eu acho que aí vai ter muitas válvulas de escape. E em situações que realmente houve, né, essa tipificadora, vai ser difícil a prova, a questão da prova vai ser complicada. Depois, também já havia uma outra qualificadora que poderia se ajustar. Então, me dá a impressão que a lei, ela corre o risco de ficar realmente, ser algo só ideológico, ou pior, né, para dar uma aparência de que alguma coisa está sendo feita. E que, na verdade, não está sendo feita de forma a coibir a violência contra a mulher. Na verdade, o nosso legislador ele acaba criando leis de acordo com os anseios populares, né? Momento político, etc. e tal. É porque, na verdade, se combate o crime, ou seja, se previne o crime, através de medidas bem mais profundas do que isso, do que mais o direito penal. O direito penal não resolve o problema da criminalidade. Se resolvesse, nós não tínhamos de dentro de presídio facções criminosas comandando o crime de dentro de presídio. Então o direito penal não resolve o problema da criminalidade. Isso você tem que começar a resolver lá na família. Uma gravidez responsável, certo? Uma paternidade responsável. Esta criança tem que ter uma família, essa família tem que ter uma religião, essa família tem que educar o filho, tem que se doar para o filho, tem que acompanhar o filho, a sociedade tem que ajudar a proteger as crianças, o governo tem que investir na criança, tem que investir no adolescente. E acima de tudo isso aí, tem que ter aquela dose bem forte e predominante do amor. Né? Só assim que você vai combater o crime, só assim que prevenir o crime. Né? Isso é a longo prazo. Tem que haver uma mudança de mentalidade na sociedade. Não é uma lei penal que vai goela abaixo resolver o problema. Se fosse assim nos Estados Unidos, que 37 estados têm pena de morte, lá seria uma maravilha. No entanto, deve ter mais de 3 milhões de pessoas presas hoje nos Estados Unidos. Então, se a pena, se o direito penal resolvesse, a pena rigorosa resolvesse, lá seria um paraíso. Então sabemos que o direito penal não resolve o problema da criminalidade. É um paliativo. É uma medida de política que é colocada. Política é como criminal. Se o Estado dissesse, olha, nós não compactuamos de uma forma muito severa com o homicídio contra a mulher, mas não significa que vai resolver o problema. Eu acredito que não vai resolver. É uma mensagem que o Estado manda. É uma mensagem que está dando, eu acredito que não vai resolver. É porque a Maria da Penha não... ajudou um pouco, de certa forma, mas não resolveu. Né? Não resolveu. Nós vemos aí crime contra a mulher. A cada dia parece que morre duas no Brasil por violência doméstica. Jaime, seria interessante assim, você dar exemplos para as pessoas entenderem bem claramente. Então, que tipo de homicídios estariam incluídos nessa nova proteção? Só uma proteção, primeiro tem que ser alguns a vítima. Alguns exemplos para esclarecer para as pessoas. A vítima tem que ser mulher, sexo feminino. Aí tem a discussão, mas aquele o transexual, aquele que fez uma cirurgia transexual, que era homem e fez uma cirurgia e passou a ser mulher. Né? Então tem uma discussão. Ele vai ser protegido por essa lei? Né? Hoje os doutrinadores, os comentaristas que a gente tem visto por aí, estão divididos. Uns entendem que a questão da mulher é uma questão genética, ou seja, está no genes, era mulher. Né? Então essa mulher, digamos, artificial, não está obrigada pela lei. Mas tem uma discussão muito grande, eu acho que deveria estar. Né? Eu acho que hoje o indivíduo que muda de sexo é porque ele está no sistema, a alma dele é feminina e acabou, e sociedade tem que respeitar, a sociedade tem que aceitar. E se ele tem um registro como mulher, significa que o Estado anuiu. O Estado já anuiu, é mulher. Hoje é permitido mudar o registro, mudar o nome e tudo. Né? Então eu até acredito que ele deve ser protegido. Mas os tribunais não enfrentou essa lei ainda. Começou agora. Não, né? Enfrentou essa lei. Então quando for enfrentar um caso desse, aí nós teremos uma jurisprudência. Né? Mas eu acho que eles devem ser protegidos. Então,
Mas pelo que está na lei, tem que ser mulher, tem que ser do sexo feminino. Em segundo lugar, o crime tem que envolver uma violência doméstica, ou seja, ali dentro do lar. Certo? A mulher inserida no contexto do lar. Aqui diz violência doméstica e familiar. Então, familiar já são as relações de parentesco. Certo? Pai, filha, enfim, relações de parentesco. Doméstica é ali no âmbito familiar. Então não, não deveria ser o familiar? Não, é familiar. A lei colocou e, né? Colocou, já começa por aqui. Já somou. O problema já começa por aqui, porque se a violência for só doméstica e não for familiar, familiar vai ter gente que vai falar que está excluída da relação. Mas não matou lendo de casa, fazia parte da família, mas não morava na mesma casa. Não é violência doméstica, ou ao contrário, foi doméstica, mas não é familiar. Já começa daí que não vai funcionar, porque violência doméstica é familiar. Estou fazendo um parando com a Lei Maria da Penha, né? Essa violência familiar envolve, inclusive, os ex-esposos, os ex-companheiros, entendeu? Geralmente, esses crimes, eles são cometidos em razão de um relacionamento afetivo frustrado. A grande maioria desses crimes ocorre por ex-marido, ex-convivente, ou ainda estão convivendo, mas a mulher, geralmente, quando ela quer sair da relação, ela morre. Né? Aí é o sentimento de posse do cara. Ele acha que tem posse sobre a mulher. É sempre quando ela fala, não, eu não quero, eu quero sair da relação. Ela é minha, acabou, né? não vai ser de mais ninguém, né? Eu tenho posse sobre ela. Por isso que a lei veio, naturalmente, protegendo a mulher, o sexo. A grande maioria, então, são relações assim, afetivas. Afetivas. Mesmo, que se degeneraram em desentendimento, em violência, em desejo de ruptura de um vínculo, e o homem não aceita isso. A verdade é isso, ele não aceita a perda, né? Não aceita a perda. Então, agora pode ocorrer também, o que a gente tem observado aí, que a lei pode ter uma pequena falha, é o seguinte. Bom, isso o sujeito tem o lar, tem a esposa e tal, mantém um relacionamento normal, só que ele encontra a mulher em flagrante adultério. Chega na sua casa, a mulher está com outro na cama. Aí ele mata a mulher. Comete esse feminicídio, com todos esses rigores da lei. Veja bem, porque ele está sob o domínio, ele está dominado naquele momento por uma violenta emoção. Em seguida, uma injusta provocação dela, da vítima. Ô Jaime, mas aí está falando do advogado agora, né? Porque você já imaginou se todas as mulheres que são traídas matassem os maridos? O INSS já tinha ido à falência, né? Não, mas... Porque não ia ter como pagar tanta pensão para criança sem pai. Mas essa hipótese do homicídio privilegiado, né? No caso do homicídio, né? É claro que elas vêm na lei. Mas a maioria dos casos aí de que vão se enquadrar aqui são maridos que suspeitam da mulher. Não, mas a Bela suspeita quer ter, não. Quer tenha pego em flagrante, quer esteja só imaginando aquilo, mas de qualquer forma, geralmente é isso aí não, que causa essa violência. Mas a colocação que eu fiz não é a mera suspeita. É aquela violenta emoção ali daquele momento. Ele pegou em flagrante adultério. Isso que você está falando já começa a mostrar como vai ser difícil alguém ser incriminado. Porque sempre vai existir uma outra tese defensiva que vai se contrapor a essa inovação legislativa. Vai ser muito complicado. Eu acho que isso aqui surta os efeitos desejados, que são efeitos necessários. São efeitos muito necessários, mas vai ser muito difícil alcançar, porque mesmo quando o sujeito não pegou em flagrante, mas se ele está movido pela suspeita, também não, se pode alegar a violenta emoção. Aí é o sentimento de perda só. Aí ele vai ser enquadrado na lei, sem dúvida nenhuma. Agora eu estou dizendo quando ele está dominado por uma violenta emoção. Sem dúvida nenhuma não, porque isso aqui é crime que vai a júri. Vai a júri. Crime que vai a júri, ninguém sabe o que vai acontecer. Bom, aí gente... Começa daí. O júri é bonito por isso, porque quem julga é a sociedade. Mas a sociedade então, não julga com base na lei. É o estágio cultural daquela sociedade. O júri faz um julgamento muito moral. Se a pessoa é boa, sempre foi bom pai, bom cidadão, faz o julgamento por aí, não faz o julgamento técnico. Não faz o técnico. Né? A verdade é essa. Mas qualquer pessoa sabe que o domínio de uma violenta emoção que envolve o estado psicológico, né? O cara está quase que num estado de insanidade mental naquele momento.
quando você está dominado por violenta emoção. Né? Então, é difícil você penalizar um indivíduo que naquele momento ele não tinha capacidade de autodeterminar. Estava dominado por uma violenta emoção. O legislador ficou com medo até de tirar a culpabilidade dele e deixou lá como um privilégio, homicídio privilégio, com a pena diminuída. Né? Então, por isso que eu faço a colocação do flagrante adultério, né? No ambiente familiar. Né? No ambiente familiar, ele encontrou a mulher ali na cama dele com o outro. É um ambiente familiar. Enquadra aqui no feminicídio. Não, mas quer dizer que se não tiver na casa dela, não é a mesma. Faz sentido isso. Eu tô falando um exemplo bem bombástico, né? Bombástico. Que é bem comum também. Para quem tá ouvindo, saber. Encontrou em casa um cidadão honesto, trabalhador, casado, cuidar bem da família, e chega lá e ele encontra uma cena daquela. Era muito mais fácil ir embora e largar da mulher do que matar, né? Sem dúvida, você pensando de muito longe... Muito mais inteligente. Você pensando de longe, claro que seria que isso. Aí tem um problema aí. É que o homem, ele acha que quando ele é traído, que a honra dele foi afetada. Isso é uma falta de raciocínio, né? Porque quando uma mulher trai um homem, ela maculou a própria honra, não a do homem. Olha, até pouco tempo atrás, cerca de uns 20 anos... era considerado flagrante adultério em legítima defesa da honra. Magalhães Noronha fala isso, um dos autores de direito penal mais antigo, que legítima defesa da honra. Mas tinha direito de matar. Mas eu não posso fazer nada que vá violar a sua honra. Qualquer coisa que uma mulher faça, ela viola a própria honra, ela não está violando a honra do outro. A sociedade evoluiu, é claro que está pensando dessa forma atualmente. Dúvida. Uma tese dessa não pega mais. Não pega mais, né? Será mas já que pegou, não pega? Já, depende. Até há pouco tempo eu vi pegando. Depende da região. É. Depende da região do eu país. Eu acho que isso é muito cultural. Depende da cultura de cada região. Eu acho que em alguns lugares isso ainda está funcionando assim, viu? Principalmente porque o Tribunal do Júri não deve satisfação à lei. Agora eu te pergunto, não precisaria vir uma lei dessa para proteger a mulher? Claro que precisa. Não, eu acho que a lei, ela é muito necessária. Eu só não sei se ela vai funcionar. Aí já é uma outra coisa. Que nós tínhamos também outra lei que era para o homem só, né? Que era o adultério. Né? Tinha o crime de adultério, né? Mas quem era adulto era sempre só a mulher. O homem podia fazer o que ele quisesse, nunca era processado. Mas é o que eu estou te falando, se toda mulher que foi traída pelo marido fosse matar o marido, é verdade. Não sobrava quase marido, ia sobrar pouco marido. A verdade é que a lei está aí, a pena é alta, de 12 a 30 anos. Tem essas causas que aumenta a pena até a metade. Passou a ser um crime hediondo. Nós vamos dar um intervalo agora, que depois você vai explicar para a gente o que é um crime hediondo e em que muda essa relação em termos de gravidade, o fato de ter sido introduzido agora como um crime hediondo. Tá bom. Tá? Nós vamos dar um tempinho, daqui a pouco a gente volta. Não saia daí.